Afinal, por que trabalhamos? Trabalhamos porque acreditamos no amanhã, porque temos esperança, porque somos movidos a desafios. Trabalhamos porque alguém, em algum lugar, espera por nós. Trabalhamos porque o nosso trabalho possibilita o trabalho de outros. E porque, por trás de cada atividade, existe uma pessoa. Trabalhamos porque sabemos que o trabalho muda o mundo, enquanto o mundo também muda o trabalho. Trabalhamos porque sabemos que a estrada é longa, mas cada quilômetro percorrido conta para o resultado final. Cada um de nós em sua função, desempenhando um papel único, mas todos unidos pelo mesmo objetivo: construir o futuro. 1º de maio, Dia do Trabalhador. Iveco.